Vivam eles! Esse é todo de caminhada? É, só caminhada. Agora então, muito bom, boa tarde a todos, bem-vindos ao ar. Espero que disfrutem desta final tarde, este concerto de meio ar. Seja uma boa caminhada e desfrutem o nosso público final da nossa caminhada. Que se vejam se também as lojas que tiverem, depois um esquete na história do canal e depois aqui o espetáculo na Praça da Saúde. Gostávamos muito que ficassem connosco até ao fim do dia de hoje. Um abraço e corra para muito bem. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, fora! Eu espero por cá, por vocês aqui na meta. Olha aqui a meta! Estamos a começar aqui, Vai, Joca, parabéns! Conseguiste! É, não desististe, é que interessa! É muito! Obrigada! Bom descanso! Isso é muito bom! Ah, Isabel, boa! Mais uma atleta a terminar a paz. Tudo bem? Pela vossa cara, eu vou ter 50 mais. Tudo bem? Estão felizes? Muito bem. Ah, agora foram fazer até o fim. Curto. Oi, Gata Gonçalo. Mais uma atleta. É, Gonçalo, conseguiste. Gonçalo.
Está cansado ele. Está cansado.